Fala aí, rapaziada, tudo bom com vocês? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, tá bom? Bom, rapaziada, hoje é o seguinte, a gente tá com essa fanzinha aqui 160, tá bom? Tá com um barulho terrível no motor, tá bom, rapaziada? Primeira vez que eu uso uma moto com tanto barulho no motor da 160, tá bom? A gente vê muito na 150, mas na 160 é a primeira vez que eu tô vendo esse barulho, cara, muito pesado, tá, rapaziada? Me parece ali que tá atritando muito, né, o pistão com o segmento, tá bom? Tá atritando, tá fazendo um barulho terrível porque não tá dando lubrificação naquela região, tá bom, rapaziada? Rapaziada, então é o seguinte, essa fan 160 ainda é a fan das políticas, tá bom? Ela tava parada há umas 2 semanas aí porque já passou as políticas e agora o cliente trouxe aqui pra oficina pra gente dar uma analisada nela, né? É porque tá sem escapamento agora, não dá pra ouvir muito bem o barulho. Tá vendo? Tá bem feia a situação aqui, tá, rapaziada? Com o escapamento fica melhor, porque tá sem escapamento agora, não tá nem segurando a lenta. Mas tá um barulho como se fosse a parte do pistão sem lubrificação, né? Atritando aí entre o segmento e o pistão, tá bom? Eu já olhei o óleo dela, rapaziada, ainda tem um pouco de óleo. Não tá sem óleo essa moto. Quando ela chegou, eu achei que tava sem óleo. Mas ainda tem óleo, cara. E mesmo assim ela tá fazendo esse barulho no motor. Então a gente vai tirar esse motor fora do quadro, tá, rapaziada? Tô começando a desmontagem dela aqui. Dá para tirar esse segmento dela, mexer na parte de segmento aqui por cima, tirando os prisioneiros, tá, rapaziada? Mas eu não gosto de fazer dessa forma porque é trabalhoso e também, cara, acaba no futuro, rapaziada, danificando os prisioneiros, tá? Os embuchamentos aqui, né? As buchas do prisioneiro, porque você sabe que o prisioneiro é ferro. Aqui o bloco do motor é alumínio. Então você tirando e colocando os prisioneiros, sempre que for mexer na parte de segmento, você com o tempo vai acabar danificando os prisioneiros. E é prejuízo, tá, rapaziada? É um constrangimento aí para o cliente. Então eu prefiro não fazer dessa forma. Eu prefiro tirar o motor fora do quadro. A gente trabalha com muito mais tranquilidade, fazendo o serviço da forma certa, sem mexer nos prisioneiros, tá bom? Porque você não evita, você evita, né, desgaste futuro, né, aqui na parte do bloco do motor, tá certo? Beleza, rapaziada? Então esse motorzinho tem muita coisa para fazer. A gente vai desmontar ele aí. A gente vai tirar ele fora do quadro aqui. Eu vou mostrar todo o passo a passo para vocês. O que é que a gente vai achar de errado nesse motor, tá bom? Primeiro passo, rapaziada, é tirar esse motor fora do quadro. Dar uma analisada aqui na parte do cabeçote e na parte de segmento, tá bom? Ver se não tem algo aí obstruído. A gente vai abrir essa tampa aqui da embreagem também para ver a peneira de óleo se ela não está entupida, tá? E tá dando uma lubrificação aqui na parte de segmento. Essa moto ela já tava baixando um pouco de óleo. Você vê que já tá estourando óleo aqui, ó. Nessa região do segmento. Do outro lado é que dá pra ver, tá, ó. Do outro lado tá bem sujo de óleo. Essa região daqui não tá muito sujo não, mas do lado de lá tá bem sujo de óleo. Então a gente vai gravar todo o passo a passo aí pra vocês, beleza? Se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa o like, se inscreve no canal, deixa no comentário aí a cidade que você tá vendo esse vídeo pra mim saber até onde os meus vídeos estão chegando, tá bom? Bora pra cima? Bom, rapaziada, dando continuidade aqui, já tirei o motor do quadro, acabei de fazer isso. Tirei o óleo tava cheio, cara, ó. Tem 1 litro de óleo no motor, aí, ó. Cheio por cima, ó. Só tava bem queimado, mas tava cheio por cima. Eu tô achando que essa moto não tava dando lubrificação não, viu, rapaziada? Tirei o motor aqui do quadro, já coloquei aqui na mesa, travei aqui com a moça. Agora eu vou começar a desmontar essa parte de cima, beleza? Vou dar uma analisada aí. Tirei o corpo de injeção, vou aproveitar e fazer uma limpeza nele também, que ele tá bem carbonizado, ó. Deixar tudo ok, beleza? Aí, rapaziada, acabei de tirar a tampa e aqui já se confirma o que eu falei, tá bom? Esse motor não tem lubrificação. Olha, tudo seco, cara, olha isso. Olha os balancinhos, ó. Seco, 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 sem óleo nenhum, tá vendo, ó? Olha, muito resíduo de ferro, de alumínio, tá vendo? Aí, de desmontar o cabeçote até pra ver, a gente dar uma analisada, vamos que vamos. Aí, rapaziada, já desmontando aqui, olha que interessante, né? Aqui para desmontar o seguinte, esse motor da 160, você precisa tirar esses dois parafusos 10 aqui. Mas antes de você soltar eles, para depois você soltar os prisioneiros, ó, que são esses quatro, tá vendo? Antes de você soltar esses dois parafusos 10, você tem que conferir, dar o torque nele, ver se ele tem aperto, tá? Para depois você não, quando você montar todo o segmento, você descobrir que tá esplanado, ó. Ó, tá apertado, tá vendo? E não dá aperto os dois, tá, rapaziada? Agora olha que interessante isso, cara, ó, não dá aperto os dois. Eu não foguei, tá, rapaziada? Tá aí do jeito que tá, não tá dando aperto, tá estragado, né? Agora olha isso, não tem vazamento algum aqui no pé do cilindro, ó. Não tem vazamento nenhum. Agora eu vou falar pra vocês, desmonta esse motor e monta ele de volta pra tu ver. Desse jeito aí, com esses dois parafusos estragados. Pra tu ver que na primeira rodada ele não já abre vazamento aqui no pé do motor. Então pra você ver como é as coisas, a vida do mecânico é complicada, cara. Não é fácil não, viu? Então beleza, rapaziada, eu vou soltar aqui esses dois 10, soltar os prisioneiros aqui, a gente vai tirar esse cabeçote fora, beleza? Prontinho, rapaziada, ó, desmontei o cabeçote.
sem novidade. Tem nenhuma marca aí de pancada, né? Poderia o pistão ter pegado aí alguma válvula, coisa desse tipo, mas tudo normal. Essa aqui tá aberta porque o comando tá virado, ó, pra baixo. Ele tá já com a válvula de admissão aberta. Aqui na parte do pistão, ó o guia da corrente, rapaziada. Olha, só o buraco, viu? Olha isso. Olha aí. Olha isso. Só o buraco aqui, ó. O guia da corrente, o guia tensor, beleza? Agora vamos tirar esse segmento fora para ver o que nos aguarda, né? Esse guia tá normal. Show de bola. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui nessa danada. Parte de segmento. Olha o rasgo. Segmento. Beleza. Deixa eu colocar ali. Dar uma analisada aqui melhor. Parte dos anel de segmento colado. Deixa eu ver. Não. Até que não estão colados não. Só os de baixo estão colados, ó. Esses anelzinhos de baixo. Eles auxiliam na raspagem também. Eles é do óleo, né? Esses de baixo. Agora aqui os anéis já estão batendo praticamente a emenda. E aqui, olha, uma cavinha ali. Olha, rapaziada, o tensor. Tamanho do buraco. Vou tirar esse pistão aqui para me dar uma olhada nessa biela, viu? Prontinho, rapaziada. Então eu tirei o pistão aqui fora. Analisando ele aqui, eu vi que ele tá com desgaste só em um lado. Tá vendo? Diferente dos outros, ó, que estão por igual. Ó. Tá vendo? E possivelmente era aqui que ele tava fazendo aquele barulho, aquele... Ai, caramba. E ele tava pegando só de um lado do segmento, tá vendo, ó? Raspando só ali, é por isso que ele tava fazendo aquele barulho. Como se fosse ferro com ferro atritando, né? O que quer dizer isso, rapaziada? Que possivelmente a biela tá desalinhada, tá bom? Ela sofreu um superaquecimento, alguma coisa aconteceu nela. Um superaquecimento, alguma coisinha aconteceu pra ela ter desalinhado, tá bom? E tá comendo só um lado da parte dali da biela, né? Da parte do pistão e do segmento, beleza? Você vê que ela tá muito pesada. Tá muito pesada, além do normal, tá vendo? Ó, muito pesada mesmo ela tá, ó. Ó, além do normal, tá bom? Então esse motor aqui vai ser desmontado por completo, tá certo? A folga axial da biela é praticamente nula. Deixa eu ver se ela tem folga aqui na vertical. Rapaziada, testei a folga aqui, ó, você levanta ela com a mão, bate aqui em cima, ela não tá com folga, tá? Mas pelo barulho que ela fez aí, falta de lubrificação, então o correto é que a gente abrir esse motor completo, tá bom? Possa ser que tenha algum rolamento estourado aí dentro. Alguma coisa aqui danificou, porque vai ter subido aquela borra de ferro, né? Alguma coisa aí tá comida, tá bom? Aí dentro. Eu tenho que descobrir o que que é, tá certo? Até o momento eu vi que tá comida com essa parte do tensor da corrente. Pode ser que o problema tenha vindo todo dele aqui, né? Ele comeu aqui o tensor da corrente, desceu esse pó, esse basculho, né? Do tensor e veio parar aqui na tela do óleo, entupiu as canaletas e não subiu mais óleo para cima. É onde esse motor veio a dar essas danificações, beleza? Então, por falta de lubrificação aqui, o correto é a gente desmontar esse motor completo, tá certo? Para uma garantia melhor, né, do serviço. Pronto, rapaziada, abri a tampa aqui da embreagem para chegar na parte que eu queria, né? Pra gente olhar essa peneira desse óleo, como é que ela tá. Ver se confirma aquilo que a gente já imaginava. Tá bem suja, rapaziada, mas ela pode ter entupido o sugador da bomba, mas aqui ainda não daria pra entupir não, esse motor não. Tá entendendo? Tá, porque ela entope mesmo quando ela tá cheia de sujeira mesmo, né? Que ela entope.